Da churrasqueira que é fogo alto, fogo baixo, fogo distribuído, qual que é o esquema aí, mano? Distribuído, é fogo médio aqui pra rapaziada, entendeu? Que merece, né? Seu feeling de cozinheiro churrasqueiro aí. Quanto tempo sai esses bifes, essa língua aí, mano? Aí, mais ou menos, do jeito que tá esse fogo aí, nós fazendo aí, uns 10, 15 minutos já tá tudo pronto aí, ó. Tudo assado pra gente comer aí. Vem bifado ou vocês que bifam o bife aí? Não, aqui foi o índio. Manja, né? Que fez todo o trabalho aí da picanha contra filé. É, não é? É. Coisa fina, hein? Você é índio mesmo ou é só índio no apelido, velho? Não, tem umas raízes sim, meus bisavós lá, interior de Minas lá, tinha algumas. A gente tem uma descendência assim. Joguei alguns times, né? Mas eu não posso deixar de esquecer do Nacional, né? Time da segunda divisão onde eu comecei. Aí logo depois, assim, em seguida, fui vendido pro Santos. Joguei 5 anos no Santos, Palmeiras, Flamengo, Guarani, Goiás, Atlético Mineiro também. E agora estamos aqui no Regina fazendo essa festa aqui, né? Que é sempre bom estar com a rapaziada do bairro prestigiando. Então isso é importante. Futebol dos índios mesmo, o pessoal começa a jogar com coco, com os negócios, ué, isso é só balela. É, com coco mesmo, a gente tirava os cocos de lá de cima, chutava. É. Na verdade, isso aí, na verdade, acho que foi os índios que inventou o futebol, não foi o Charles Miller. Mas com os cocos lá, dava pra arrancar as tampas do dedo ou era só... O pé de índio é cascadura. É, a batida tinha que ser especial, entendeu? Acho que isso que ajudou. Eu, na verdade, só dei o pontapé inicial, entendeu? Aí deixei pro Rogério, parceiro ali, porque é o seguinte, o pessoal tá com fome, tem que entrar em campo, né, abastecido. Mas tá dando tudo certo, mais uns 5, 10 minutos já sai o churrasco pra rapaziada. Uma receita típica indígena, né, que fala assim, ó, vou na casa do índio, ele vai fazer lá, sei lá, um... Não, se em casa não tiver mandioca, raiz, batata, então não entrou na casa do índio, não é, Rogério? Então a especialidade na família, em casa, é isso aí. É doce de abóbora, é essa culinária assim, como que se fala, essa de raiz que é o forte em casa. Índio, mais fácil preparar esse churrasco todo aí ou correr atrás do Denner, pai? Não faz essa lembrança. Muito mais fácil o churrasco aqui. Mas o Neguinho, na verdade, era especial, um jogador diferente. A gente tem várias memórias, várias lembranças, até porque eu fui um amigo especial dele quando ele começou aí na Portuguesa. Ele descia muito em Santos na época, a gente estava sempre junto. E aquele jogo ali, eu acho que se tivesse eu, o Zico, o Riverino, alguém que ia tomar aquela caneta, aquela abraçada, que segurar o Neguinho era bravo. A cabeça no meio da caneta do Índio. Corta o Denner pra cima da cara do Santos. Índio no lance. É da Portuguesa. Índio também gosta de uma biritinha aí ou é só com a água? Eu já fui mais efetivo, agora tô mais devagar. Índio, valeu, meu velho. Tamo aí, valeu.